I'm gonna love you. Salve, galerinha do meu canal, mais um vídeo de Vitinho Back Vlog. Então, galera, hoje o vídeo é que vou trocar janta aqui, ó. Essa a minha é a Viper, vamos trocar aí porque minha bike tava sem freio, porque era disco e eu queria tirar faz muito tempo. E hoje estamos aqui com o Fábio da TSW. E é isso, então, eu ia gravar pra vocês aí desmontando ela, mas sendo que eu esqueci, a gente desmontou aqui. Mas vou gravar aí a gente lavando e o caminho de ir lá trocar com o moleque. E é nóis, então, bora partir pro vídeo. Se inscreve aí, se você não é inscrito, deixa o like e divulga aí pra nós bater 700 inscritos. E é nóis, e me siga aí no Instagram e se inscreve lá no canal de Fábio. Fábio da TSW que tá aparecendo aí na tela agora. E é nóis, partiu! Born of crazy, and I love when you're on your knees and begging for me. You got me good with all these mind games. There you go, you got my heart again. Say my name, I wanna hear you call. Hold me close, I wanna feel your heart. I'm in a cold sweat. Então, rapaziada, já terminamos aqui de lavar, dar um grau nela. Estamos indo lá trocar. Estamos aqui com Thales, Biel do Grau. Salve. E Vicazé. E Fábio da TSW aqui, ó. Passa lá no canal dos moleques, dá aquela força. E é nóis, então partiu! Isso é outra, né? Moleque, moleque. Quer mandar um salve, não? Salve aí. Salve aí pro moleque. Tá ali, ó. E é nóis. Então o rolo foi esse aí. Deixa o like aí, se inscreve. O moleque novo com nós. Biel do Grau. E Fábio da TSW. E é nóis. Gostou por aqui? Se gostou, deixa o like aí. Divulga nosso canal. E é isso. Falou. Valeu, tô parado, vai.